Por aqui, a gente chega em casa, já usa o lencinho, né? Pra limpar. Estamos reclusos há mais ou menos uma semana, onde a gente só trabalha de casa, né? Online. Pijamas reclusos trabalhando de casa. Outra coisa que a gente tá fazendo todos os dias é o trabalho. Todos os dias é chegar em casa, lavar as roupas. Por quê? É. Outra coisa que a gente comprou muito, que ele tá falando, é isso aqui. Baby, hold on. É isso aqui que tá todo mundo louco atrás, que são os papéis higiênicos, toilet paper, que tá todo mundo louco atrás. E a gente teve que fazer, não um estoque muito grande, né, porque a gente tem que entender que outras pessoas também passam pelos mesmos problemas. Estão, né? Mundo-wise, passando pelos mesmos problemas, mas pelo menos um pouquinho para um mês, caso 2 meses a gente fique, a gente já tem um pouquinho. Lavando as roupas. O bom daqui é que a gente já pega e passa na dryer, que é a secadora. Então, tudo que a gente lava, a gente já seca. Principalmente agora que o Trump alegou que realmente a situação está sendo um pouco mais difícil, que a gente realmente precisa tomar cuidado, que a gente começou a colocar a mão na cabeça e tipo, ok, não vamos sair de casa pelo menos por 2 semanas, porque não é só um bem, vai afetar a gente, vai. Eu tenho uma imunidade, como bem, me alimento bem. Porém, as pessoas que estão em volta de nós, a gente não sabe como que é a saúde delas. Principalmente para as pessoas mais velhas. Então, por isso que a gente está completamente isolado aqui. Vai do sofá para a cama, da cama para o sofá, para o escritório. E realmente tá um caos aqui. A gente não tá indo no supermercado. Deixa eu mostrar minha geladeira. Estocamos bastante comida. Estamos bem por pelo menos mais 1 ou 2 semanas sem precisar ir pro supermercado, porque nem no supermercado tem comida. Comida tem, não tem. Não tem coisas que são muito importantes. Por exemplo, a gente não come carne aqui, mas não tem mais carne, não tem mais produto de limpeza, não tem mais papel higiênico, não tem mais nada. Então essa parte também a gente tá mais ou menos ok com isso, porque a gente já tem o nosso estoque. Mas pessoas na rua, por exemplo, isso daqui costumava, não sei se dá pra vocês dar, costumava ficar pelo menos um bando de criança correndo. Dessa semana que passou, já estão dentro de casa todas as crianças, já fecharam todas as escolas. Então isso daqui, na verdade, era pra estar muitas crianças brincando aqui e tal, mas não tá. E a gente vê que realmente é uma coisa que a gente tem que colocar a mão na cabeça, ficar em casa, principalmente por outras pessoas. A gente acha que ok, a gente vai passar por isso, vai ser ok pra gente, tudo bem. Mas pode não ser ok pra outras pessoas. Se protejam e fiquem firmes dentro de casa, não saiam. Pessoas mais velhas, fiquem dentro de casa. As mais novas, não saiam de casa pra não oferecer nenhum risco. E é isso, essa é a nossa vida aqui nos Estados Unidos, diretamente da Virgínia. Herndon.